Olá, Cristina Ferreira, que tornou pública a sua relação com João Monteiro no início deste ano, continua a partilhar momentos apaixonados nas redes sociais. No passado domingo, dia 25 de fevereiro, a apresentadora brindou os fãs com uma nova foto do casal, revelando que amanheceu da melhor maneira na companhia do namorado. A imagem, tirada no que a apresentadora descreve como o seu lugar preferido, mostra Cristina e João a passear pela Praia da Ericeira de mãos dadas. A tradicional marcação do namoro, com um coração roxo seguido de um emoji, reflete o entusiasmo e a felicidade da apresentadora neste novo capítulo da sua vida amorosa. Desde a confirmação do relacionamento, Cristina Ferreira tem partilhado momentos especiais ao lado de João Monteiro, dando aos seus seguidores uma visão íntima da sua vida romântica. A publicação reforça a narrativa de um romance florescente e a partilha de momentos significativos para o casal, proporcionando aos fãs um vislumbre do seu amor em constante crescimento. Muito obrigada por assistir!